Eu convoco todos os brasileiros, porque tem que ver isso aí, tá ok? O cidadão de bem tem o direito de se defender da violência. Por isso, o decreto das armas. Vai, resgate soldado Brian. Senhor das armas. Rambo 1, Rambo 2, Rambo 3, Rambo 4. O que, não é filme, é música? Corta! Não é mímica, é língua de sinais. Ah! Então por isso que eu tava acertando.